Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Eu sou a Dani e nesse vídeo nós vamos falar sobre como que a energia de um arquétipo pode destruir a sua vida. E por isso que eu trago tantas informações de arquétipos aqui e eu vou trazer muito mais informações. Então já se inscreve aqui nesse canal para continuar acompanhando os vídeos, para que você não leve uma energia para sua vida achando que vai melhorar. E dependendo, né, de alguns casos, essa energia pode acabar trazendo destruição, tá bom? Antes eu preciso lembrar vocês que aqui na descrição tem o link do meu site, onde vocês conseguem agendar comigo mentoria de arquétipos para empreendedores, atendimentos Theta Healing. E se você quiser fazer parte do Clube da Prosperidade, você também será muito bem-vindo por lá. Inclusive, quem é assinante do clube, eu liberei essa semana, o conteúdo dessa semana é uma aula ajudando você a não se conectar mais com a energia da falta, né, da escassez, da falta, um exercíciozinho aí para você fazer para se desconectar da falta. E também compartilhei a minha rotina da manhã, como que eu cuido do meu espírito quando eu acordo, como que eu faço a minha oração e também qual é a meditação que eu estou fazendo. Deixei o link lá para vocês também, que eu faço todos os dias de manhã antes de começar a trabalhar, certo? Então vamos lá, Dani. Por que e como que um arquétipo pode destruir uma vida? É muito importante que a gente saiba que tudo na vida tem um lado luz e um lado sombra, assim como os arquétipos. Então, o Deus do Velho Testamento e o Deus do Novo Testamento, a gente consegue ver claramente a luz e a sombra, né? Um lado de matar e destruir e tal, e um outro lado muito amoroso. E assim como todos os arquétipos, assim como a deusa Afrodite, né, que eu botei aqui o vídeo dela aqui, lado luz e sombra, Cleópatra, luz e sombra, águia, luz e sombra, e nós também temos luz e sombra. Então, às vezes, um arquétipo, até a luz desse arquétipo, pode trazer destruição na sua vida. Eu vou dar um exemplo aqui. Por exemplo, vamos imaginar que você é uma pessoa que trabalha, é um trabalhador de carteira assinada, e você tem uma rotina aí padrão, tem um salário aí, tem um cargo que não é de liderança. E aí você vai e me usa o arquétipo da águia, porque você ouviu que o arquétipo da águia vai te trazer prosperidade, vai melhorar a sua vida, nananana. Eu já ouvi relatos de pessoas que são funcionárias, que não têm cargo de liderança, e usam o arquétipo da águia e perdem o emprego. E aí a pessoa, ela não está preparada para aquilo financeiramente. E aí ela vai entrar num lugar de escassez, de falta, porque ela simplesmente achou que botando o arquétipo da águia ela ia se conectar com uma frequência de prosperidade, porque é um arquétipo de topo de cadeia, e aí ela vai lá e aí ela perde o emprego por conta desse arquétipo. Aí vamos imaginar que você tem um negócio e no seu negócio você tem vários produtos baratinhos, você atende o pessoal aí da comunidade e tudo mais. Aí você pega e me coloca na logotipo do seu negócio, da sua empresa, o arquétipo do diamante. O diamante é um arquétipo quê? Que só pessoas que têm um padrão de vida mais elevado pode comprar. É sim um objeto de desejo, mas aí você coloca lá porque você quer que as pessoas desejem o seu produto, só que é um produto valioso. E aí, aqueles produtos baratinhos que você vendia muito e que traziam dinheiro, sustento para sua casa, simplesmente eles param de vender. Por quê? Porque a energia dos arquétipos é muito poderosa. E nesse caso do diamante e da águia, é o lado luz que trouxe uma destruição para sua vida. Porque daí você começa a passar perrengue, você começa a não ter mais pessoas no seu atendimento, e aí você começa, caramba, tal, tá, o negócio está desandando. Por quê? Por falta de conhecimento, por falta de sabedoria. E por isso, e aí tem gente ainda que diz: não, mas eu quero só me conectar com o lado luz desse arquétipo. Não, mas eu não quero olhar para a sombra. Não, mas esse é um arquétipo muito bom. Gente, tudo tem lado luz e sombra. E até o lado luz pode causar uma certa destruição, né? O da sereia, tem essa questão da sedução, nananana, mas para um relacionamento concreto, talvez o lobo seja mais interessante do que a sedução da sereia. O tipo de relacionamento que o arquétipo do lobo traz é muito diferente do tipo de relacionamento e sedução que um arquétipo da Afrodite, da sereia, vai trazer. Então, dessa forma inconsciente, quando a gente não analisa o nosso contexto, por isso que é muito importante autoconhecimento.
Porque para trazer um arquétipo para sua vida, você tem que conhecer a frequência luz e sombra do arquétipo, e você tem que conhecer também a sua própria vida, a sua personalidade, a sua luz e a sua sombra. Você tem que analisar o seu negócio antes de trazer um arquétipo para o seu negócio, porque às vezes aquele arquétipo, ele não vai contribuir da melhor maneira para o seu negócio, né? Você tem que entender quem você é, se você é funcionário, se você é empreendedor, se você é só gerente, para saber qual arquétipo você vai trazer. Porque se você traz uma águia dentro de um ambiente corporativo, você vai querer mandar no seu chefe e você corre um grande risco de ir para a rua por conta disso. Então, assim, os arquétipos, eles não são brincadeiras. Eu já ouvi muitos relatos de pessoas que usaram arquétipos e perderam o emprego, e saíram de um relacionamento, e viveram uma destruição que não precisava, simplesmente porque usaram de uma forma equivocada, né? Aí fica trocando arquétipo, achando que é brincadeira, que é só uma telinha de celular. Ai, não, mas é só uma imagem aqui, vamos ver qual é. É uma imagem que pode trazer rupturas para sua vida, que talvez você não tenha como voltar atrás, né? Talvez não era o momento de você sair daquele trabalho. Talvez você pode fazer, eu já ajudei várias pessoas a fazer transição de carreira, e dá para fazer isso de uma forma orgânica. Tem pessoas que são mais radicais, eu, por exemplo, né? Já fiz muitas mudanças radicais com o arquétipo do gafanhoto, por exemplo, que trouxe uma mudança muito radical para minha vida. Mas nem todo mundo tem esse perfil de ser radical, de sustentar, romper um ciclo, fechar uma porta para já abrir a outra, né? Nem todo mundo está aberto para mudança. Então é muito importante, de verdade, assim, ó, quando você for trazer um arquétipo para sua vida, quando você fizer essa escolha, estude esse arquétipo, analise lado luz, analise lado sombra, analise a sua personalidade, analise o seu contexto, o seu trabalho, as suas relações, para entender se esse arquétipo de fato ele vai ajudar você ou ele vai trazer mais destruição para sua vida. Tá bom? Então é isso, isso é apenas um alerta para você entender que os arquétipos são energias muito poderosas, são realmente aceleradores de resultado. E esse resultado pode ser bom ou ruim, dependendo da forma que você usar, tá? Mas ele vai potencializar algum resultado na sua vida, certo? Então já se inscreve aqui para usar mais consciente esses arquétipos. Clique em gostei, compartilhe esse vídeo de alerta com outras pessoas e a gente se vê então nos próximos vídeos.